Sabe, jovem, tem que fazer de coração, tem que amar de verdade, porque vou precisar muito, porque essa profissão, jovem, é só pra quem gosta. Cultivar amizade, né? Cada posto um amigo, cada curva um considerado. Cada vez que liga o PX, um novo lereado, né? É que nem você disse. Passar muito tempo na porta do cliente esperando para carregar, para descarregar. Tratado como se fosse um bando de louco, né? Caminhoneiro não vale nada. É o que eu digo a você. É como o povo vê nossa profissão, sabe? Não vale nada, já. Mas eu tenho coisa para dizer a você, já. Desistir, se fosse para desistir, tudo que eu já escutei nessa vida sobre caminhoneiro. E eu sei que não é verdade. O que é que o povo tem mais do caminhoneiro? Drogado, raparigueiro que sai, aí viaja, fica bagunçando no meio da pista, passando, fazendo quebra de asa, não é assim. O cara brinca, chama na seta. Ah, quem nunca deu uma jogadinha? Normal, já, uma brincadeira, um negócio. Mas é aquela coisa, né? Ninguém mostra o lado oculto. Você sabe o que é que guarda atrás da boleia? Ninguém sabe, né? Do para-brisa pra trás é a casa, até o final do carro. A nossa casa é ali. Nove eixos, seis eixos. Não importa. É nossa casa, ó. Nossa vida. Nossa companhia é a máquina. É a máquina. Sabe? É coisa que não tem como explicar. Hoje mesmo na escola, meu colega tá dizendo: não, velho, porque tu não esquece isso? Porque tu não procura ser doutor? Porque tu não procura ser um engenheiro? Não vai fazer uma psicologia, um direito? Pra quê? Eu já disse a minha mãe que se eu fizer vai ser só pra ter o diploma, porque tem coisa melhor, gente. Às vezes a pessoa ganhando R$500, é melhor você ganhar R$500 e ser feliz do que ganhar 10 mil e não ter felicidade. E é uma coisa que eu digo a você, gente. Pra mim não tem coisa melhor no mundo do que estar dentro de caminhão, velho. É coisa que só Deus sabe falar, sabe? Quando Deus escreve uma coisa, ninguém consegue mudar. Eu tenho certeza que ele escreveu que era pra mim ser chofer, velho. É coisa que tem a maior satisfação, velho. Passar uma água, passar um pretinho. Trocar uma lateral, velho. Levar pro mecânico, olhar o mecânico fazer. Saber, perguntar, ter dúvida. Conhecer a máquina, velho. Tem coisa melhor nesse mundo? Pra mim, não. Para mim, não.